Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. Vago! Udo! Tadadão! Bom, galera, voltamos aqui com o seu, com o nosso GTA. E que carrão é esse, Cris? O carro da SWAT, olha aí, moleque. Aí, a Blazer da SWAT aí, moleque, olha lá. Caraca, que da hora, posso, velho. Posso botar na garagem esse carro, já? Quem dera, velho. Não dá? Podia, né? O que tu vai chamar o Lester aí, hein? Eu vou chamar Lester nenhum, foge da polícia aí. Você que pegou o carro, você que foge. Não, esse buca... Isso. Ele não vai não fugir não, já, vamos ser morto. Ok, objetivo. Foge da polícia com o carro da SWAT, Cris. Pô. Depois dá uns rolezinhos na cidade de boa. Que não dá, mano. Ah, velho. Caraca, a roda dela é toda pretona, velho. Blindadona. Paga a lanterna. Ah. Lanterna nenhuma, Cris. Ah. Ó, tá piscando. Tava. Piscando. Eu não tô nem olhando pra onde tu tá indo, mano. Eu tô só dirigindo. Tem okay. Um copiloto aqui pra avisar. Vou ser um GPS aqui, vai. Vai. É, a próxima saída vire à direita. Ih, não. Próxima saída. Não é pra entrar dentro de casa nenhuma, vagabundo. Caraca, tá vindo atrás. Pô, é só a polícia. Por que a polícia tá me seguindo? Sei lá, liga a sirena aí também pra combinar. Ok, vire à direita. Ok. Ah, Jean. O motorista tá bom, hein? O Lester, Jean, vai. Eu vou chamar Lester, não. Do carro, vai. Se vira. Caraca! Aí, pronto. Okay. O Lester. Vira pra esquerda agora aí, ó. Esquerda. Vambora. Vou preparar pra chamar o Lester, o último recurso, hein? Não, chama agora, que tá perto de casa. Eu tento botar o carro em casa. Não dá. Vai que dá. Vai que dá um bug lá, a gente consegue. Ok. A polícia tá bem atrás, né? Pra bater na gente, tá. Não. Tá bem atrás. Não para não, se você bater, ela volta na gente. Ok, continua indo. Saiu já. Saiu, parou de vir? Ok. Saiu. Então volta aí pra casa. Pronto. Caraca, o que é aquele negócio ali? Oh. Cadê? Vamos ver se eu acho minha casa agora sem olhar o mapa. Ah, sim. É muito difícil achar sua casa, Cris. Essa rua dá nela. Sério? Sim, eu não sabia. Não é recente. Não sabe não, né? Sabia não, bro. É sério. Por que não acredita em mim? O pessoal falou que tem uma mansão da Playboy aqui, Cris. Oh. Fiquei curioso, viu? Qualquer dia a gente vai lá buscar ela, viu? Aí. Toma as voltas lá. Pronto. Chegou. Por favor, dê jogo. Ah, por que não, cara? Que jogo Caxias, meu? Tem que deixar. Caxias? Que isso, Cris? É jogo Duque bobo. De Caxias, é cidade agora? Ah, pô, mano. Sacanagem. Guardar o carro aqui, podia, cara. Vai, agora a gente vai fazer a ronda, Cris. A gente tem que ir procurar bandido. Vou achar um bandido aqui, ó. Ok. Ok, chama um bandido aí, Cris. Vamos pegar isso aqui mais legal, ó. Ok. Pronto. Sonho do Jean. Que é isso? É um Mini Cooper, velho. Que diabo é isso? Mini Cooper. Você vai guardar aí pra você, Cris? Hã? Vai guardar aí pra você? Será que dá? Sei lá, velho. Ô, Jean, que botou o carro aí no caminho? Você que deixou ele ali? Quem que fechou o portão e tudo? O portão fechou sozinho. Olha aí. Olha lá. Que legal, vou pegar esse carro pra mim. Cris, eu tava pensando naquele negócio que você falou dos entornos doente, que é muito olha. Moda. Aí no modo campanha, eu tava lá testando o turismo. Eu curti pra caramba ele, viu, Cris? Eu acho que eu vou comprar ele, viu? Eu acho que vou comprar a gente nem Zentor, não. Vou comprar qual? O turismo. Ele é meio... Como é que fala? Ele é meio esportivo, meio... Sei lá, ele é muito estranho, Cris. É um carro engraçado. É da hora, mas a jogabilidade dele é muito da hora. Acho o jeito de dirigir dele muito da hora. O que você tá fazendo na minha casa ainda? Eu não sei, eu entrei com você e você sumiu. Tô te olhando aqui, você não parece. Eu saí da casa já. Sério? Sim. Eu falei, eu entrei aqui na garagem, saí do carro, cadê o Cris? Sumiu? Fiquei olhando aqui em volta, ó. Rodando. Queria comprar essa casa aqui. Qual? Qual casa? Essa aí de cima? Sim, será que dá? Por que você compra essa casa aqui? Da hora, porque sim, parece ser bacana, estilosa, combina comigo. Uhum. Vamos ver se tem alguém lá na minha piscina aqui. Ultimamente esses vizinhos tudo vagabundo, estão vindo tudo na minha piscina, Jean. Ó, a última vez que eu vim na casa do Cris, tinha uns 4 homens aqui com o Cris. Nada disso. Cantinho assim. Cadê? Vamos ver. Vamos inspecionar aqui a piscina.
Já tá louco pra dar um mergulho, né? Pode ver uma piscina. Eu não, tô de pode roupa. Pode ver água hoje. Que fica desesperado já. Eu tô de roupa, não posso. Eu não sei se vocês estão sabendo, mas o Minas tá com falta de água. Inclusive, o governador tá emprestando água pra Minas. Ah, que vagabundo. Ah, sim. Eu vi aí, Cris. O cara mandou lá no Twitter pra mim. Acho que mandou pra você também, não sei se você viu, hein? Que não sei já, não vi nada. Em São Paulo, o cara ganhou na Mega Sena e já tá pobre, comprou tudo em água. Você acredita nisso, velho? Quem ganha é um retardado que vai ganhar na Mega Sena e vai comprar só água. Ó, pronto, tem um carro novo aqui, ó. Ai, ai. Olha! Olha! O que é esse cara aqui? Roubou o carro dele, Cris. Olha lá! Que foi isso, Cris? Isso já contratou de novo um bandido? Não foi eu não, Cris. Vagabundo! Olha lá, o que o cara tá fazendo? Que isso? Olha isso, velho, que bandido louco! Caraca, Cris, é mandar vai ele, olha lá, subindo o poste! Olha lá! Bandido! Não, vamos ver o que ele vai fazer, batedão! Que arrumado, matou! Calma aí, seu otário! Quem é o bandido? Reembolso total! Reembolso matar esse vagabundo aqui, adivinha? Que é isso? Já contratou outro bandido? Não. Vagabundo! Olha só, contratando só os bandidos pra me pegar. Ai, eu não fiz nada, velho. Sei, tô sabendo. Ai, ai. Maldito. A polícia vindo atrás de mim, culpa sua, Cris. Bem feito. Ferrar com esse menino aí. Cris, você quer pegar esse carro aqui pra você? Não quero mais nada, vou embora. Ele é o melhor carro dessa categoria. Quer o quê? O cara chegou lá, velho. Roubou o carro do Cris ainda. Vagabundo. Assim não vale, velho. Assim não vale, eu não posso fazer essas coisas. Toda vez que o Johnny me trollou, eu vou chamar a polícia pra você. Olha que vagabundo. Entra aí, Cris, vambora. Não, entra aí. Aí, polícia, pega esse otário aqui, ó. Não tá nada. A polícia tá te chamando, gente, quer conversar contigo. Não tá nada, tá querendo falar com você. Olha aí, furou meu pneu. Respeita a polícia. Tô respeitando. Olha, a polícia caiu aqui. Caraca. Ah, a polícia tirou de mim. Não, morri. Ok, você tá com o nível de procurado, Cris? Eu tô. Bem feito. Nível 2 de procurado. Oxe, um canão aqui, ó. De nossa, minha cara tá toda sangrando, velho. Tenho a impressão que eu não vou sair vivo daqui. Busca eu aqui, Cris. Aham, eu não consigo nem sair daqui do cantinho. Acabou, botou o carro atrás de mim aqui, me prendeu. Vou ver que o pessoal tá destruído, eu não posso chamar ele. Droga. Tem que ligar pro mecânico, não quero ligar pro mecânico não. Ok, vou roubar um carro aqui, Cris, vamos... Opa. O que essas polícias estão fazendo aqui, Cris? Vem cá! O quê? Corre aqui. Roubando minha casa, né? Cris, os policiais tá na multa aqui, ó. Os dois como? Aqui, ó. Vem cá, corre pra você ver. Meu Deus, olha isso. Olha lá, eles não tá fazendo nada porque a gente tá olhando, Cris. Deixa eu ver. Olha isso aí. É o xerife ainda, ó. É xerife? Que xerife... Olha. Eu ia falar que xerife sapatinho, me enrolei todo. Não. Polícia aqui, ó. Ó. Polícia, me ajuda aqui. Polícia. Vamos tentar entrar no carro, será que dá? Junto com eles? Não. Não deu. Ok. Você acabou com... Ah, ele tá me tirando aqui também. Você morreu? A polícia entrou dentro do carro comigo. Olha, me jogou no chão, velho. Eu, hein? Polícia louca, velho. Caraca, que treco bizarro. Caraca, você não saiu com o carro? Você conseguiu? Eu consegui. Quem é a polícia? Tá lá, no chão. Chubei ela. A polícia não tá vindo, não. Entra aí pra você ver. E eu nem chamei Lester, nem nada. E aí? Que treco estranho, hein, Cris? É? Você virou o xerife da cidade, já. Caraca, eu sou xerife e o Cris é o quê? Eu sou... Comandante. Comandante Abildo. Cadê o helicóptero, Cris? Estamos sobrevoando agora a cidade de Los Santos. Essa aqui é a mansão opa, do Playboy? Opa! Abriu! Que é isso? Entra aí! Minha casa nova aí, ó. Então, olha Cris, aí! Gostou da minha casa? É o xerife! Caraca, velho, por que você não coloca essas casas assim pra vender, velho? Olha aqui, mano! Vem ver esse cara aqui, Jean! Cadê? Vem ver! Olha o mineiro aqui! Cadê? Mostra chapéu aí. De mineiro e tudo! Bem aqui na entrada! Olha lá, olha lá, o mineiro comprou o celular, bonitão, olha lá, que 7 que... polegadas, olha que, aí. Que boiola, velho, olha aí. Lá, Cris. Tá parecendo gente quando se vestiu pra ir em São Paulo.
Não me desse isso não, vagabundo. Que silêncio do tigrinho aí? Não tem nada disso não. Ô, ô, ô! O cara bundão lá agachou, correu. Olha lá, ele caiu no chão sozinho, Cris, o cara. Não, vem, vem, vem. Ah, como você me matou assim? Fácil. Pô, na mão grande é nós, mano. Que vagabundo. Cadê o outro mineiro? Matei um mineiro, agora eu vou matar outro. Sim. E aqui, mineiro, corre não! Caraca, velho. Não consegue correr com esse negócio de silencinho de zebra aí, de leopardo? Silencinho. Olha, achei um inferno aqui, ó. Peguei dinheiro. Vem cá. Ô, Cris, comprei um carro novo. Cadê? Tô chegando aí. Ó, o meu carrão aí. Ô, vagabundo! Gostou dele? Atropelou? Atropelei nada. Como assim, atropelei? Olha que caraca, velho! Toma! Toma! Eu vou apanhar até despedaçar tudo, olha lá. Pode bater, não. Sumiu.